importante em projetos de rede mais. Os estoques de carbono são medidos a partir de toda a componente de biomassa presente na floresta, acima e abaixo do solo. O tipo de floresta em projetos de rede mais não é definido pela fisionomia das árvores, mas sim pelo estoque de carbono existente na floresta. A biomassa acima e abaixo do solo é contabilizada para estimativas de carbono. Na última aula, quando estávamos a definir a floresta, a definição que nós usávamos, onde a altura era de 5 metros, a copa de 30% e a área de 1 hectare, foi uma proposta, né? Acreditava-se que aquela seria uma definição oficial que Moçambique poderia usar agora. Mas os mesmos autores, né, também tinham outra proposta. Ao invés de utilizar 5 metros, eu usar 3 metros. Então fez-se um estudo dessas propostas com alguns outros florestais, pessoas ornamentais, pessoas ligadas à conservação dos recursos naturais de Moçambique, e chegou-se a uma conclusão, que eles disseram que florestas são terras que ocupam no mínimo 1 hectare, com uma cobertura de copa maior ou igual a 30%, e com árvores com potencial de alcançar uma altura de 3 metros de maturidade. Isso é segundo o Falcão e Nova, em 2016, eles citaram isso, né? Portanto, basicamente é isso. E nós, na próxima aula, vamos falar sobre os 10 resultados do último inventário florestal feito em Moçambique. E vou deixar esse link na descrição.